edição. Agora eu vou soltar, eu vou acelerar um pouquinho e pôr a quarta. Eu tava acertando todas, pessoal, antes. Só foi tá filmando que errei. É, pessoal, não é tão... Eu acho que pra um carro normal não é tão de boa subir aqui, não, hein? Pessoal, estamos aqui em cima do morro, perto da Estrada dos Romeiros. E me despedi do doguinho aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Tchau, menininho. O outro lado aqui, ó, do Rio Tietê, olha que legal. Que coisa bonita mesmo aqui. Então, pessoal, deu uma esticadinha aqui, deu uns 190 no painel, 175 real. Não é 175, né? Não chegou nem a 180, não é tão rápido. Imagino que ele vá até um pouco mais. Mas a gente já vê que tem uma diferença grande aí de velocidade entre o velocímetro, né, e o GPS. Então já dá pra ter uma ideia disso aqui. Estamos chegando lá na Estrada dos Romeiros, então a gente vai fazer o teste mais lá. A estrada tá muito cheia, eu acabei não acelerando muito aqui, mas vamos ver o que ele faz lá. Gostei muito do câmbio. O motor ele rende bem até depois de 4 mil giros, mas antes não muito. O carro é um pouco barulhento, né? Acho que eu tenho um ruído alto que eu tô sentindo aqui, tem que falar alto para ouvir bem. Mas eu acho que por ser um Renegade manual, ele tá me agradando muito mais do que se fosse um automático, porque o câmbio automático deixa a resposta do carro muito lenta. Mas bom, vamos ver logo mais aí na Estrada dos Romeiros como fica, pessoal. Eu tô aqui hoje com o Renegade 1.8 manual. Isso vai fazer toda a diferença aqui na Estrada dos Romeiros para avaliação dele. Gostei muito desse câmbio, muito fácil de usar, muito fácil de reduzir, trocar sem embreagem, tanto para cima como para baixo, um dos mais fáceis que eu já vi. E agora na estradinha a gente vai ver, vai sentir melhor o comportamento dele. Só preciso me livrar desse caminhão aí. Que mais para ficar familiarizado com o freio? Ó, faz bem o ponta-taco, reduz bem. Eu acho que a estabilidade, acho, considerando a potência do carro e o peso dele, né, a proposta, acho que tá legal. Não parece um carro para um SUV excessivamente mole. Não tem tanta aderência lateral. Pessoal, tô achando o carro bem previsível, parece bem equilibrado, melhor do que eu esperava na situação. Não é, tá longe de ser um carro esportivo, mas é interessante quando um carro que você acha que vai ser pior em comportamento surpreende, né? Com certeza o câmbio manual faz muita diferença. Esse câmbio é muito bom. Segura, esse tipo de redução um câmbio automático nunca vai fazer, né, pessoal? Então você ganha muito, muito tempo nisso, dá muito mais controle do carro e muito previsível. Eu achei bem equilibrado.
Pessoal, agora chegou a hora de acelerar aqui na Estrada dos Romeiros, meu trecho preferido, e avaliar a estabilidade do Renegade 1.8 manual. Comece com a brecada forte, a gente faz em segunda marcha, reduz de terceira, ponta taco. Segundinha aqui. Essa aqui, poucos carros fazem flat. Tirei um pouquinho. O carro é equilibrado. Ele dá muito sinal quando ele vai começar a desgarrar, é bem previsível. Mas você sente que tem muito balanço de carroceria. Ó, o pessoal treinando de bicicleta, que sempre tem que tomar muito cuidado com um bike. Bem equilibrado, bem previsível. Não tem, lógico, uma aderência muito alta, mas ele te passa a sensação do quanto que dá pra forçar. Bem, tá me surpreendendo aqui, pessoal. Eu esperava menos equilíbrio do carro. O carro, por ser caixotão grande, mas o ajuste de suspensão tá bom, o ajuste de câmbio tá bom, o motor tá melhor equilibrado que antes, então o resultado é legal. Imagino que o Argo, com esse mesmo motor e câmbio, deve muito mais leve, deve vir bem aqui na estrada, deve ser divertidinho. Pessoal, aqui eu só cruzo as faixas quando eu vejo lá de longe que não vem ninguém. Eu sou muito cuidadoso com isso. Jamais cruzem faixas se você... Aqui, por exemplo, você não enxerga. Só agora que você enxergou, pela inclinação. Então, nem por loucura entra na contramão. Mas se você vê que não vem ninguém, daí isso te dá uma segurança para você sentir um pouco mais o carro. Mas, pessoal, acabamos o trecho aqui que eu gosto. Aqui já entra no trecho mais travadinho, né? Fica 30 por hora. O carro, ele oscila muito mesmo. Lógico, é um SUV, ele balança. Então isso você não dá tanta confiança para você forçar muito o carro. Mas eu acho que dentro da limitação dele, ele vira bem, ele aponta legal, ele tem um equilíbrio razoável. Aqui eu vi o carro, ele tem um... Olha como ele vira muito bem. Então o eixo de giro é muito pequeno. Eu queria mostrar. Ele entra super bem, apesar de ser um carro largo. Ele é muito fácil de manobrar. Pessoal, comentar rapidinho do câmbio aqui, aproveitar. Eu vou andar um pouquinho mais devagar agora. Mas esse câmbio eu achei muito fácil você fazer redução e troca ascendente sem usar a embreagem. Então aqui, ó, por exemplo, você só tira um pouco o pé, ele já entrou a quarta, tá vendo? Tô em quarta aqui, piso um pouco mais, ó, meu pé tá aqui, ó. Entrou quinta, tá vendo, ó? De redução, agora eu vou soltar, eu vou acelerar um pouquinho e pôr a quarta. Ah, eu tava acertando todas, pessoal, antes. Só foi tá filmando que errei. Mas, ó, de novo, quinta. Agora entrou quarta. Ó. Agora entrou terceira.
E o pé ali, tá vendo? Segunda mais difícil. Entrou também. Viu, pessoal? Muito fácil trocar. Ó, terceira. Você tira um pouco o pé e põe no tempo. Então, quando eu tava em São Paulo, esse câmbio é tão fácil de mexer, é, sem embreagem, que eu ficava assim. Ficava pondo, ó, quinta. Daí, ó. Aí não passou o giro. Ah, não, esse eu perdi. Mas, enfim, quase a maioria se acerta e você não precisa ficar usando a embreagem em todas as trocas. Então, não enche tanto saco para dirigir em São Paulo. Pessoal, mais pra frente a gente volta aí com mais algum detalhe do carro. Valeu! Estamos aqui em Pirapora do Bom Jesus, né? Do lado daquela parte da Estrada dos Romeiros que é minha preferida. Só que eu vi que tem um morro aqui que talvez tenha uma estradinha de terra, então por que não testar o Renegade, né? Eu acho que testar no asfalto para ele é esquisito, né? Eu preciso levar ele pra terra. Então vamos ver se eu consigo ir aqui. Aqui é mesmo. O negócio que eu acho legal desse carro é que você simplesmente pula a lombada, ó. Pula a lombada. Tá vendo? Como se não tivesse acontecido nada. A outra lombada, vou ignorar ela. Irada. Isso é muito legal, porque como tem muita lombada no Brasil, o que você ganha de tempo, você não tendo que reduzir, ó, mais uma lombada aqui, eu vou ter que reduzir pela moto, mas, ó, nada, mais uma aqui, ó, essa eu vou passar toda. Ai. Mas se fosse um carro, já era, mas é aqui, ó. Aqui é a estradinha do morro, vamos ver. Morro Capuava. Então meter na estradinha de terra aqui. Começar. Pessoal, é uma estrada, tipo, eu acho que dependendo da condição de lama, né, que é o plano de chover, aparentemente deve ser fácil qualquer carro chegar, né? Vamos ver, mas com o Renegade tinha que tentar. Deve ser bonita a paisagem lá em cima, é pertinho, ó, 7 minutos, então dá pra gente ter uma noçãozinha de estrada de terra. Porra, eu gostei, eventualmente eu vou trazer todo o carro que eu testar aqui, porque além, olha que bonito. Além de testar no asfalto, eu testo na terra também. Freio de mão não é normal, né? Senão ia ser mais divertido de usar. Mas, ó, bem legal a estradinha, pessoal. Tô gostando aqui. Olha. Trânsito de animais aqui. Estamos subindo bem, pessoal. Pessoal, aparentemente a estrada é fácil, mas realmente se tiver molhado com lama e tal, nossa, com um carro normal, acho que vai ter bastante dificuldade. Acho que para um carro normal não é tão de boa subir aqui não, hein? Eu acho que um carro, só quando vier com SUV vou vir aqui. Ó, daí chegou. Aqui a rampa. Ó, que legal, pessoal. Valeu a pena ter subido aqui. Oh.
fazer uma pausa aqui. Meu visual do lugar. Ó. Bonito pra caramba, hein, pessoal. Ali o Rio Tietê. A gente subiu tudo isso aqui. A gente tava lá embaixo, ó. Fez essa subida aqui. Gostei. Vou tentar vir mais vezes aqui nesse morro. Mas eu acho que não pareceu ser tão... Tipo, no começo tava tranquilo, mas depois não tava tão fácil subir. Mas eu acho que num carro... Ô, cachorrinho. Num carro normal, assim, teria dificuldade. Vem cá, doguinho. Ó. Belezinha. Pessoal, a gente se vê no próximo vídeo aí. Fiz um amiguinho novo aqui. Pessoal, estamos aqui em cima do morro, perto da Estrada dos Romeiros. Testando aqui esse belo carro aqui, o Renegade. Vergonha, enterrando tudo aqui, pessoal. Olha que carro bonito mesmo, né? Agressivo, desenho, me agradou bastante. O carro tá bem legal. Surpreendeu a estabilidade. Ó, o amiguinho que eu fiz aqui, ó. Mas então, ó, vou mostrar aqui então os detalhes que eu costumo mostrar. Freio, o pneu 215, 60 aro 17. Você vê, o Azira 60, ele tem mais ou menos o mesmo altura de pneu do Azira, né? Então ele tem uma moleza de pneu, que o pneu entorta mais que o 60. Freio eu achei bom, assim, nada demais, mas não é ruim. Freio a disco nas quatro rodas. Porta-mala do carro. Vou fazer mais rápido essa parte, porque, puta, pessoal, ficar mostrando todos os botões, nem tem saco de ver, né? Então tem um setup legal, um porta-mala pequeno, ele deita os bancos. O espaço atrás pra mim, né, que eu sempre regulo igual, eu acho meio ruim, pra falar a verdade, esperava mais. Mas tem uma largura boa, um acabamento bom, tecido legal. Esse lugar é muito bonito mesmo. Ele tem um acabamento mais simples, que essa versão é a versão manual, né? Então isso fez toda a diferença para minha diversão. Então ele tem negócio de freio automático, você pode desligar o start-stop, ele para sozinho. Aqui a tela dele é meio pequena, ele tem esse suporte aqui. Quando eu testei outra versão era tudo couro, o que é plástico, então passava a impressão muito melhor as versões automáticas. Ele é bem quadradão, você vê os formatos como são quadradões, mas é um carro que agradou, pessoal. Muito mais estabilidade que eu esperava. Então, dá de parabéns por isso. Essa frente de Jeep, né? E me despedir do doguinho aqui. Vem cá. Tchau, menininho. Você que é o dono do morro aqui, subi mais vezes aqui. Falou. Então é isso, pessoal. A gente termina com essa bela vista aqui. Um lugar que eu vou trazer mais os carros 4x4 para avaliar. E a gente termina ali com o Pirapora do Bom Jesus. Só mostrar o outro lado aqui agora, pessoal, que estão mais altos do lado da antena. O outro lado aqui, ó, do Rio Tietê. Olha que legal. Ficou bem bonito mesmo aqui. Paisagem desse lugar maravilhoso, né? Ali, ó, pessoal, não sei se dá pra ver, mas tipo aqui assim parece os prédios de Alphaville ali, que é perto. Bem legal mesmo, gostei de ter vindo aqui. E aí, pessoal, teste treino a bordo, beleza? Estamos aqui saindo da Estrada dos Romeiros, entrando na Castelo, de volta para São Paulo. Aproveitar para dar uma aceleradinha aqui, sentir um pouco mais o carro em estrada, em autoestrada, né? Porque que nem eu senti na Estrada dos Romeiros, foi legal, mas quando eu tava na Castelo vindo para cá tava muito cheio. Então vamos ver se agora dá para sentir um pouco melhor o carro.
Foi bem divertido aí na Estrada dos Romeiros. A gente fez parte de asfalto. Depois eu subi no, acho que é Morro do Capuava. É, deu pra sentir o carro numa estrada de terra. Pulei umas lombadas. Deu pra ver que o carro pula a lombada bem, né? Ele ignora bem. Na estrada que era bem, a estrada de terra que era bem zoada, ele foi bem. Ponto ataco. Que agora deu pra sentir um pouco mais. O motor, pessoal, assim, ele é 1.8. É, ele realmente tá mais forte nessa versão que antes. Ele, eu acho que era 132 cavalos, agora 139, fez diferença. Em até 4 mil giros o motor é muito fraco, mas depois você passa de 4 mil giros, eu acho que o motor, o comando de válvula dele fica melhor. É um carro de 16 válvulas que rende melhor em alta. Ele realmente, você sente que o motor ganha uma potência maior, ele responde bem. Mas até 4 mil ele é bem lento, assim, e são 5 marchas, né? Então as marchas são relativamente longas. As retomadas de segunda são um pouco lentas até entrar. Mas ó, aqui de sair de primeira, ó. Mas ó, não é tão rápido, né? É. O 0 a 100 eu vou medir depois pra gente ver qual que é o número que faz. Mas é assim, um carro que ele, lógico, não tem uma potência absurda, mas ele vai bem na estrada, pessoal, não é ruim não. E outra coisa, pessoal, achei o carro muito barulhento. Tô tendo que falar bem alto pra sair o som. Espero que fique bom o áudio, porque eu não sei se é barulho da aerodinâmica do carro, se é um caixote de pneu, o que que pode ser, mas de motor não é tanto, porque ele tá, digamos, 120, ele tá um pouquinho mais 3 mil giros, não é esse problema, é mais, acho que, de pneu e aerodinâmica. Isso incomodou um pouco, porque o carro não é um carro tão barato, ele poderia ter um refinamento acústico melhor. Esse é um carro que, obviamente, ele não é muito rápido em estrada, né? Ele não tem um motor absurdamente forte, é um 1.8 aspirado, né? Se fosse um 1.4 turbo seria muito melhor. Mas enfim, não tem um câmbio mega curto, tem uma aerodinâmica ruim. Então, imagina um carro que não vai dar muito mais do que uns 190 aí de velocidade máxima, né? Eu acho que deve ficar nessa faixa mesmo. Mas é, pra você que não vai correr muito, o carro atende super bem. Não tenho o que reclamar mesmo. Esse aqui ele passa confiança, mas o limite não é tão alto. Então acho que ficou uma regulagem segura, mas que não é entediante de dirigir. Por exemplo, o Prius. O Prius é um carro lento, mas é um carro chato de dirigir. Esse aqui foi divertido até na Estrada dos Romeiros. Não tenho o que reclamar não. Então tá aí, pessoal. Acho que um comentário desse carro é que ele agrada no asfalto, que não é tanto o lugar dele. Na terra ali ele foi super bem. E é relativamente bem acabado, um carro seguro. Eu acho que se ele tivesse um câmbio de 6 marchas manual, talvez um isolamento acústico um pouco melhor, um freio um pouco melhor, assim, poucos detalhes que eu acho que deixaria um conjunto muito mais harmonioso. Mas é isso, pessoal, vamos ver aí qual que vai ser a próxima acelerada que eu vou dar para esse teste aqui. Renegade 1.8 manual. Então vamos ver que tempo faz. Estou quase pronto. Vou pegar uma retinha plana agora. Super vazio agora. Vim 4 da manhã aqui, pessoal, para não ter erro.
Ó, 10.4 fez. Pessoal, agora 10.7 essa saída. Agora curioso, fez uma 10.5, outra 10.7. Deu 11. Dez ponto dois, bom tempo. Foi boa a saída. 10.7. É. Eu acho que o tempo tá nessa faixa, pessoal. Abaixo de 11. É. Digamos nessa faixa de 10.5. Pode variar um pouquinho. Lógico, varia de saída pra saída. Como você largou, como você trocou. É. Câmbio manual sempre tende a variar mais do que um automático, mas. É, a gente fez várias largadas sempre nessa faixa 10, 10 e pouquinho. Então, tempo um pouco melhor do que eu esperava, pessoal. Mas é bom ter esse tipo de surpresa, né? Esse carro na Estrada dos Romeiros, ele foi melhor do que eu esperava também. É, o motor, depois de 4 mil giros, ele estica legal até, ele tem uma pegada boa. E é isso, gostei. Agora vem segunda marcha, saindo segunda marcha. Quanto pior o tempo, eu tô curioso. Valeu, pessoal. Vai dar uma engasgadinha. Essa travada na brecada, que ali tem uma ondulação. Então ele, com o pneu travado, ele... Ai, olha o gato. Perigo. Gatinho branco. Ó, 12.8, pessoal, fazendo... Largando de segundo. Então ele perde 2 segundos nisso. É... No Azira foi... Foi 1.4 que perdeu. Então, eventualmente, um carro que na Azira com mais torque, ele realmente acaba tendo uma perda menor, né? É, acho que é relativamente natural isso.